situada sensivelmente no centro geométrico do país, Abrantes marca o termo da região ribatejana e o começo da sua transição para a Beira Baixa e Alto Alentejo. A partir daí, o Tejo espraia-se livremente na Lesíria. A cidade de Abrantes estende-se hoje às duas margens do Tejo, englobando o Rocio ao sul do Tejo, Alfarede e os bairros periféricos. Nos arredores da colina onde se situa Abrantes, outras povoações se espalham pelas terras baixas a perder de vista. Abrantes, no centro do território, beneficiou sempre de uma grande rede de caminhos que se concentram nela por efeito do atravessamento fácil do rio. A Ponte Cais Romana atesta essa importância desde longuíssima data. Os arredores da cidade conferem a Abrantes possibilidades turísticas infindáveis. No sítio mais altaneiro da colina, eleva-se o castelo cujas muralhas assentam sobre encostas de acentuado declive. A sua existência remonta à época dos romanos. Estão já descoberto essas ruínas. E teriam sido os mouros que ergueram novas muralhas a partir das ruínas romanas. No recinto existe a igreja de Santa Maria do Castelo, hoje Museu Dom Lopo de Almeida. É um templo gótico edificado após o sismo de 1429. A capela Mor é revestida de azulejos sevilhanos. O Panteão dos Almeidas é um dos maiores interesses do templo. De um lado ficou o túmulo de Dom Diogo de Almeida e do outro o de Dom Lopo de Almeida, seu filho e primeiro conde de Abrantes. São peças arquitetónicas semelhantes às dos túmulos dos infantes na batalha. A Misericórdia de Abrantes data de 1548. Tem uma interessante porta lateral no estilo da Renascença de Coimbra e está assinada por Gaspar Denis. A igreja é de uma só nave. O altar-mor é de talha profusa e exuberante. A sala do definitório é forrada com belíssimos painéis de azulejo. A Capela de Santana tem sobre a porta principal um quadro de azulejos setecentistas figurando a apresentação do templo. A Igreja de São João foi construída no século XIV e mais tarde reedificada por Filipe II. A Capela Mor data de 1589. A Igreja de São Vicente foi fundada em 1148 por Dom Afonso Henriques, destruída 30 anos depois pelos mouros e reedificada a seguir. Porque se achava arruinada, Dom Sebastião mandou a reedificar em 1605. A fachada e o interior são, portanto, da reconstrução sebastianiana. A igreja de três naves é de largas proporções. O convento de São Domingos, que foi recentemente aproveitado para Palácio da Cidade, vai ser muito ampliado e comportará inclusivamente um auditório cujo estudo está já acabado. O antigo convento tem enormes possibilidades museológicas. No verão de 1971, esteve patente ao público uma exposição de pintura dos séculos XV e XVI, sem dúvida a mais importante realizada em Portugal nos últimos 30 anos, e subordinado ao tema, pintura dos mestres de Sardoual e de Abrantes. É possível que tenha havido em Portugal, no século XIV, uma escola de pintura. No século XV, houve-a, existe essa certeza, embora haja pouca documentação. As poucas pinturas que existem devem ter sido a base de uma larguíssima atividade. A série do Sardoual caracteriza-se pelos seguintes traços. Rostos tratados de maneira sintética, em grandes planos quais unidos, um jogo plástico de volumes generalizados,
sobrancelhas oblíquas e olhos semicerrados, bocas entreabertas, olhares visionários, mãos com dedos afilados, indumentária grosseiramente pintada e com largas pregas esculturais. O estilo geral da composição é surpreendente. As pinturas do Sardoual, de que o monogramista N.N. é capaz de ser um dos principais, ou mesmo o mestre, têm como núcleo central Jesus e os Apóstolos. Gregório Lopes foi pintor de Dom Manuel I, e Dom João III tomou ao seu serviço depois de abril de 1522. Ainda não se conseguiu determinar com rigor a atividade artística de Gregório Lopes na primeira época, ou seja, no período manuelino. A sua personalidade artística é, no entanto, a mais elegante e sedutora entre as dos pintores portugueses do século XVI. Deixamos a exposição, que aliás teve o êxito que merecia, e detinhamo-nos por mais alguns instantes no hotel, piscina e campos de ténis. A doçaria ainda é feita com as receitas do tempo das nossas avós. O resultado é que em Abrantes todos somos golosos. Abrantes é uma cidade pacata, rica nos seus motivos de arte, bela no seu traçado, deslumbrante nos seus arredores, que pode proporcionar alguns dias de repouso a não esquecer. Thank you.